hoje, dia do índio, 19 de abril. Será que o índio tem alguma coisa a comemorar dia de hoje? Eu pergunto para vocês. Hoje estamos em 2018. 19 de abril de 2018. Será que o índio, nesses anos todos, 518 anos, 518 anos de Brasil, será que eles têm alguma coisa a comemorar? Olha, meus amigos, é uma grande mentira. Tudo esse pessoal querem colocar na nossa cabeça e fazer com que a gente acredite, e acabamos acreditando, como eu acredito, como eu acreditei, né? E todo mundo acreditou, e nos ensinamentos da história do Brasil, que é uma história que é mal contada. Mal contada, vocês podem ter certeza. Vejam bem, quem descobriu o Brasil? Não é, nós não sabemos que é Pedro Álvares Cabral? Pois é, é 22 de abril, né? Daqui a 3 dias comemora-se 518 anos de descobrimento do Brasil. Mas como se eles chegaram, que se chegaram aqui no Brasil, quando chegaram aqui, que avistaram terra, já encontrou moradores, já encontrou pessoas residindo aqui no Brasil, nas terras, né, em terras firmes. E agora chegam tudo, encontramos terras não habitadas. Não habitadas, por quê? Se encontrou índios aqui, moradores aqui, que na época estima-se em 1.400 tribos, né? Com 1.300 etnias que falavam na faixa de 1.300 línguas espalhadas aqui pelas terras indígenas, né? Que hoje se diz Brasil, se chama Brasil. Como é que pode, né? Aí se apossaram, aí foi Pero Vaz de Caminha, já fez logo a carta ao rei de Portugal, né? Que foi descoberto, então fizeram aquela festa que descobriram terra firme, terra nunca habitadas, terras que ninguém nunca andou de jeito nenhum. E os índios? E os índios? Eles foram para onde? Eles estavam onde? Então o índio não é nada? Não era nada? Que negócio é esse? Como não é, não era nada e continua não sendo nada na cabeça de muitos idiotas, de muitos historiadores aí que fazem acontece aí com o nome dos índios, com o nome dos descobridores, né? E hoje os índios estão sofrendo demais da conta, né? Massacres, invadiram as terras, expulsaram todo mundo, jogaram, que quando chegaram aí, que é uma história aqui na Bahia, em Porto Seguro, né? Lá no Monte Pascoal, avistaram aquele monte bem alto, como uma espécie, um monte. Aqui no centro da Bahia tem, né, lá no município de Lençóis, por lá, que é o centrinho da Bahia, tem esses montes aí, e eles avistaram lá no Monte Pascoal. Você vê que hoje ainda já querem tirar essa dádiva de Cabral, para botar já em outro estado, que não foi na Bahia, né? Já estão querendo já mudar o esquema aí todo aí, já para outro estado. Mas vamos lá, eu estou falando dos índios, porque hoje se comemora o Dia do Índio. Por que que comemora o Dia do Índio? Meu Deus do céu, com uma FUNAI falida, falida, que não repassa, que não está podendo, não, nesses governos aí não está podendo nem repassar direito o que o índio tem.
O índio tem direito. Quantas dessas 1.400 tribos existentes no Brasil na época do descobrimento em 1500, quantas tem hoje, hein? Pouquíssimas. Quantos foram extintas? Acabaram, massacraram. O homem começou a invadir as terras dos índios e aí foi massacre, foi a ganância do povo, matando os inocentes, os próprios donos da terra para eles tomarem conta, né? Como aconteceu agora recente, 2017, um massacre lá no Vale do Javari, que é uma região que é comandada ali com Amazonas, parte do Acre, abrange fronteira de Peru, Colômbia, aquela região ali que é a maior concentração indígena, tá lá, né? A maior concentração indígena em pedacinhos de terras, em pedacinho de terra, sendo humilhado que as pessoas, os latifundiários, os fazendeiros que se diz, entre aspas, fazendeiros, que para mim não são nada, invadiram lá e vão expulsando de pouco a pouco, mataram de 9 a 18 pessoas lá, um massacre brabo, lá, matando os indígenas para tomar as terras, né, por causa do garimpo, muito ouro, né? Muito ouro, aquela região de muito ouro, então invadiram para esfacelar com as matas, com tudo, como está sendo esfacelado, para criar gados, para criar o que eles bem querem, né? Fazer até aeroporto naquela região, não é mesmo? E ainda diz que hoje é o dia do índio. Será que os professores estão passando isso para os alunos hoje? Tudo isso? Vamos falar do índio Pataxó, que foi tocado fogo em Feira de Santana em 2008, em julho de 2008, se não me falha a memória. Em julho de 2008, eles jogaram álcool no ranchinho onde ele estava, na cabanazinha, no centro de Feira de Santana, e jogaram álcool. Foi queimadura de segundo e terceiro grau, não é? É isto que é o amor ao índio, é isto. Então puseram essa data, dia do índio, sabe por quê? Sabe para quê? Para calar a boca um pouquinho. Porque o índio é humilhado, o índio é estraçalhado, é acabado, é perseguido, não é? Vocês veem índio aí nas grandes repartições sendo trabalhando? Não. Vocês não veem, vocês veem. Quando vê um índio, é vendendo artesanato, alguma coisa, que são uns expert no assunto de artesanato. São eles os criadores do artesanato, os pais do artesanato. Então, essas pessoas não têm direito. Teve Juruna, que foi deputado federal. Cadê? Acabou, né? Não se fala mais. Mas lá dentro dessas tribos já temos professores universitários, professores universitários, temos doutores dentro dessas tribos, né? Eles estão se aparecendo de pouco a pouco, mas não tem direito a voz ativa, de jeito nenhum, porque quando chega eles chamam de idiotas, analfabetos, pessoas que sem cultura, e são as maiores culturas que existem. É a cultura indígena, pode acreditar vocês. Todos nós copiamos dos índios, as coisas dos índios. Todos nós copiamos. Agora vocês dos poderes, vocês, os grandes, que se dizem grandes, né? Agora acabando com as tribos, acabando com a cultura indígena, acabando com as terras, com tudo, para criar gado. Por causa do garimpo, destruindo tudo, né? Isso é uma miséria. Não repassam dinheiro para a FUNAI,
distribuir para o índio, dar uma assistência, porque os índios morrem com doenças que nem sabe que doença que foi, né? E aí ainda diz que hoje é dia do índio, não é, não. Infelizmente, se nós respeitar mesmo os primeiros moradores do Brasil, da terra que é Brasil hoje, né? Se a gente respeitar, a gente ter um pouquinho de consideração, a gente tem que ver que todo dia de índio. É como diz aquela música de Consuelo, Baby Consuelo. Todo dia é dia de índio. É. Com certeza. E os índios sofrem. Estão sofrendo. Eu quero mandar o meu abraço a todos os índios do Brasil e do mundo. Né? Gente, se vocês gostarem desse vídeo, vocês compartilhem, vocês dêem um like, se inscrevam no canal, apertem o sininho, porque. E deixem no comentário se vocês querem um assunto mais sobre índios, sobre essas coisas. A gente pode aprofundar mais e falar mais. Esse vídeo foi mais para eles, né? Para falar um pouco, porque é obrigado, né? Foi coisinha rapidinha. Eu quero deixar aqui o meu abraço a todos eles, a todos vocês, índios pelos quatro cantos do nosso Brasil. Que o Brasil é de vocês, índios. Foi vocês os moradores, foi vocês que tiveram o privilégio de habitar, primeiros habitantes daqui. Ninguém descobriu o Brasil a não ser vocês. Vocês é que têm esse privilégio, certo? Os outros chegaram como intrusos, porque o caminho deles era para ir para as Índias, tá? Né? Eles iam para ir para as Índias buscar especiarias lá para Portugal, lá para aquelas coisas que ainda é até hoje. É quem manda, né, nessa área aí da Pimenta do Reino, né? Cravo, canela, essas coisas aí, né? Essas especiarias, como falam na história, né? Então, eles iam para lá e acharam de atracar cava em terras para depois dar o nome de Brasil, por causa encontrou várias árvores frondosas, né? Árvores que dali depois os índios se pintavam com a tinta do pau-brasil, né? Pintavam, faziam adornos, faziam essas coisas. E aí eles viram que aquele pau tinha muita, muita valia lá fora, muito dinheiro. E aí começaram a desmatar. Misericórdia. Que hoje para se encontrar um pau-brasil é difícil, viu, gente? É difícil, mas eles fizeram isso. E que tinha em abundância aqui no nosso Brasil, no nosso país, né? Obrigado a todos e muito obrigado. Desculpe aí se alguém achou cansativo, mas é assim mesmo. A gente vai puxando um assunto, puxando outro. Obrigado meu. Ó, deixa o like se você puder. Se inscreva aí no canal, ó, inscrever. Se você não está inscrito, deixe o seu comentário, aperte nesse sininho aí, ó, do lado. Tem um sininho aí, que aí tem muitos vídeos aí no canal, para todos vocês, viu? É o Web Cultural levando para vocês a cultura. Obrigado mesmo.